Uma coisa que eu acho interessante aqui, passar nessas estradas aqui do Mato Grosso do Sul, quando eu vou pro rancho, eu vou parando. Cheio de fruta, gabiroba demais da conta, goiabinha araçá, show de bola. Vou parando pras estradas, vou parando e comendo pitanga, tem pitanga, pé carregadinho de pitanga. Vou comendo fruta até chegar no Vaca Branca, eu demoro quase 2 horas. Vou parando, comendo fruta, enchendo o bucho de pitanga. É, gabiroba, araçá. Vou mostrar pra vocês aqui o pé de gabiroba. Como é que tá a carga de gabiroba? Ó, olha só, isso aqui tudo. A beira dessa mata aqui, essa beirada aqui, ó. Ó, tudo gabiroba. Tudo gabiroba, lotado os pés de gabiroba aí, ó. Pessoal vem catar aqui, ó. Já tá quase no ponto, tem alguns pés que já tem madura. Mas lotado, lotado de gabiroba, velho. Dá uma olhada, carga. Ó, dá uma olhada na carga, ó. Olha aqui. Olha. Olha isso aqui, como é que tá os gainhos. Dá uma olhada. Dá uma olhada nisso aqui. Ó. Isso aqui, gente, tudo na beira da estrada. É lotado. Olha, olha a carga. Olha esses caixas aqui, ó. Dá uma olhada nesses caixas de gabiroba. Olha. Olha, tá até caindo aqui, ó. Lotado, lotado, velho. Já tá maduro aqui, ó. Aí. Olha só, pitanga na beira da estrada, ó. Ei. Olha que beleza, ó. Olha que coisa linda, ó. Aê, isso aqui é Mato Grosso do Sul, maluco. Ó. Tem pra ninguém. Chegou, chegou! O povo tá aqui pro rio pescando, não tem ninguém nos ranchos aqui, ó. Ó. Rapaz! Sopeto também não tem, não. Ele tá pescando, vamos lá. Oh,
quer. Vai devagarzinho para não jogar água nos seis aí, viu? Não vai que chacoalha muito aí, derruba o estaleiro aí. Olha aí, ó, pegando, ó. Aí pega mesmo, olha lá. Segurança aí, ó. Mirando, velho de Mãozinho. Ô. Vai querer a curimba? Ah. Tem uns grandão. Tô soltando. Tô soltando. Se vocês quiserem, eu guardo aqui pra vocês. Gente, não consigo filmar, eu acho que é pacu, meu Deus do céu. Vou recolher aqui, arrumar um jeitinho. É pacu. Pacu. Meu Deus do céu, peixe grande. Peixe grande. Peixe grande. Peixe grande, peixe grande. Subiu perto do barco, tomando linha toda hora. Dá uma olhada, dá uma olhada. Vi perto do barco aqui, não quer dar cara. Nossa Senhora, Nossa Senhora, Nossa Senhora, gente do céu. Eu não consigo filmar ao mesmo tempo e brigar com o peixe. Meu Deus do céu, meu Deus do céu, meu Deus do céu. Olha só, olha só. Olha só, vai rebojar ali, ó. Eu acho que é um pacu. Eu acho que é um pacu, meu Deus do céu. Eu acho que é um pacu, meu Deus do céu. Eu acho que é um pacu. Eu acho que é. Eu acho que é um pacu, meu Deus do céu. Eu acho que é um pacu, meu Deus do céu. Ó, ó, ó. Olha lá, olha o danado ali. Nossa Senhora, é um pacuzão, é um pacuzão. É um pacuzão. É um pacuzão, é um pacuzão, meu Deus do céu, meu Deus do céu, meu Deus do céu, meu Deus do céu, meu Deus, meu Deus do céu, meu Deus, tomando linha, tomando linha, tomando linha aqui, ó, ó, pacuzão, pacuzão nervoso,
Pacuzão nervoso, gente. Olhada. Vamos ver se ele vai boiar lá, o bichão. Ó, não quer boiar, não. Não quer boiar, não. Meti uma linha 0,35 aqui, ó. Uma linha forte mesmo. Nova. Ó, vou recolher. Olha aí, Teca. Nossa senhora. Olha só, Teca. É peixe grande, fia. É peixe grande, meu Deus do céu, meu Deus do céu, meu Deus do céu. Olha lá, já vi. Eu vi relampiou lá. É grande. É grande, gente. É grande, gente. É grande, gente. Nossa senhora, que tamanho de pacu, meu Deus do céu. Que tamanho de pacu, meu Deus do céu. Que tamanho de pacu, meu Deus do céu. Olha aí, Tequinha. Que coisa linda, Tequinha. Já ganhou o dia, valeu a pescada. Olha isso aqui. Ó, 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 ó. Olha só. Olha como briga. Olha como briga. Olha como... Nossa senhora, tomando linha, ó. E toma linha devagarzinho. Uma linha forte mesmo, uma linha 35 aqui. Calibradinha a vara. Vamos torcer para não escapar. Vamos torcer para não escapar. Meu Deus do céu, briga muito. É peixe de 5 quilos para lá, viu? É peixe de... Nossa senhora, nossa senhora, nossa senhora. Nossa senhora. Deixa eu recolher aqui. Ó. Olha lá, vai chegar. Meu Deus, olha o rodelão. Olha o rodelão, gente. Olha o rodelão ali, gente. Olha isso aí, meu Deus do céu. Olha isso aí, meu Deus do céu. Olha o rodelão. Olha o rodelão ali, gente. Olha o tamanho desse pacu, meu Deus. Olha o tamanho desse pacu, meu Deus do céu. Olha o tamanho desse pacu, meu Deus do céu. Obrigado, Senhor. Obrigado, Deus, obrigado. Só me ajuda a tirar ele, Deus. Não deixa ele na corredeira, não deixa ele na corredeira que ele ganha força. Não deixa ele na corredeira, capial. Não deixa ele na corredeira, capial. Não deixa, Tequinha. Me ajuda, Tequinha. Me ajuda, sim, senhora. Vai ajudar, sim. Ó, veio aqui no motor. Olha o tamanho do panelão. Olha o tamanho do panelão, ó. Dá uma olhada. Dá uma olhada, gente. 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 Dá uma olhada. Vou pegar o passarinho. Não vou perder esse peixe. Nossa senhora. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Olha o tamanho desse pacu, gente. Olha o tamanho desse pacu, meu Deus do céu. Nossa senhora. Nossa senhora. Pacu de 10 quilos. Pacu de 10 quilos, gente. Olha isso aqui, Tequinha. Olha, Tequinha. Olha isso aqui, Tequinha. Dá uma olhada nisso aí, meu amor. Olha, Tequinha. Olha isso aqui, Tequinha. Olha a coisa mais linda, ó. Ai, coisa bonita, hein? Coisa linda, linda mesmo, demais da conta. Show de bola, não tem pra ninguém, hein? Ó. Aí, maravilha. O bicho é bruto. O bicho briga demais da conta. Um peixe desse aqui tem muita força. Um anzolinho que eu pus de castor ali, ó. Tem que ser anzol de castor, gente, ó. Um anzol de castor ali na boquinha dele, ó. Ó. Aí, coisa linda. Vamos tirar o bichão. Viu que coisa linda, Teca? Lindo peixe, hein, Teca? Nossa senhora. Tem sim, tem muito. É, tá na ceva. Eu sei que tá na ceva. É. Vou, então vai. Então dorme aí que eu vou pegar mais um. Isso aí, ó, que eu falo, ó. O negócio é cevar. Isso aqui é uma cevinha que eu tenho aqui, ó. Eu joguei, eu cheguei, joguei milho. Outro dia eu vim aqui, joguei quase um balde de milho. Joguei farela, ó, e tá batendo. Então encosta curimba, encosta pacu. E é isso aí. E traia boa, que eu cheguei, hoje já troquei as linhas, coloquei uma linha nova, uma 0,37, boa mesmo, dá medo, show de bola, da Platino, nova, carretilha boa, uma vara meia dura, da compridinha, da ponta, uma varinha meia dura, show de bola pra fisgar mesmo, pra pegar peixe pesado. E deu bom, e deu certo. Então é isso aí, acabei de chegar na ceva, faz 20 minutos que eu cheguei na ceva, vamos pescar, quem sabe entra mais algum aí, vamos lá.
Vamos. Vamos pesar o bicho aqui, vamos ver. Vamos pesar o bicho. Vamos lá, galera. Quatro e oitocentos. É um pacuzão maravilhoso. É um pacuzão maravilhoso, show de bola mesmo. Estou contente de ter pegado ele. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Ó. Vou levar esse pacu, quero oferecer para todos vocês aí do canal que me seguem. E agradecer a cada um de vocês aí que me segue, que me assiste todo dia, que dá o like, que compartilha. Que é graças a vocês que me proporciona momentos como esse e eu consigo passar para vocês também a pescaria, tá bom? Para você que tem vontade de pescar, que gosta de pescar, eu fico emocionado porque eu assistia vídeo do YouTube de primeiro e eu assisti igual a vocês estão me assistindo e eu ficava morrendo, eu fisgava na cadeira assim quando meu filho começou a mostrar os vídeos para mim e eu fisgava junto. E para mim é uma emoção muito grande estar podendo fazer isso para vocês hoje. Começou a chuviscar. E graças a vocês que eu tô aqui, ó, pegando esses peixes, graças a vocês que eu tô aqui, né, gravando esses vídeos, passando para vocês aí também a emoção que eu tô sentindo, tá bom? Olha a coisa mais linda do mundo, olha a coisa mais linda do mundo. Isso aqui eu vou levar, tem uns turistas ali no rancho, tem uns turistas no rancho que eu tô divulgando, gente. Então isso aqui faz parte do meu trabalho, tem que agradar o turista, tá dentro da lei, tá dentro da medida, tá bom? Vou levar para eles comer, graças a Deus eu consegui pegar a encomenda dele. Ó, tem para ninguém, hein? Show de bola, show de bola, show de bola. Aí o bicho. O bichão aí, ó. Então tá aí. Então tá aí, tá bom? Esse é pra você que me assiste, que me ajuda, que compartilha os meus vídeos, tá sempre ajudando nos meus projetos. Deus abençoe você. Obrigado mesmo pelo carinho, obrigado mesmo aí por gostar dos meus vídeos, obrigado por assistir. Tá aí, pacuzão no Rio Miranda, começou a chover, meu barquinho demora pra chegar, vou chegar molhado. Tchau, obrigado, fica com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.